Hoje, dia 16, amanhã é o dia que eu vou no Tudum, no pavilhão e no auditório. Eu e minha irmã, a gente tá super nervosa, porque hoje já começou e a gente já tá vendo vídeos, né? Muita gente, a fila, assim, quilométrica no Parque Ibirapuera. E eu já tô vendo os atores. Ai, sério, gente. Eu tô com um mix de sentimentos, muito feliz por ir amanhã, mas também preocupada. E não conseguir, enfim, fazer tudo que eu quero fazer. Mas, ai, fé que vai dar tudo certo. A gente espera. Corte da Lelê do futuro, a Lelê editora. Eu acabei não explicando o que era o Tudum para as pessoas que não conhecem o evento. É um evento que foi criado pela Netflix para os fãs e ele foi criado aqui no Brasil mesmo. A primeira vez que ele ocorreu foi aqui no Brasil. É um evento gratuito, você consegue os ingressos de graça. E você ganha mimos, você ganha, sabe, presentes lá. E você tem ainda a chance de ver os atores lá no evento. O que é muito incrível. E nesse evento eles escolheram fazer mais um, né, o auditório. O auditório. E aí a gente teve a chance de ver todos os atores juntos em um lugar só. E, gente, como de fato a gente conseguiu os ingressos, foi que a gente tentou ficar ligada nas redes sociais, nos sites, datas de antes, como que eles iam lançar os ingressos e tal, em que site que ia ser, se cadastrar. E a gente ainda não conseguiu no primeiro lote, a gente vai conseguir no segundo lote que eles lançaram. Mesmo assim, acabou muito rápido, né? Porque como são ingressos grátis, eles acabam bem rápido mesmo. Antes, né, a gente tentou ficar um tempinho antes no computador, a gente não sabe se deu certo isso mesmo, porque normalmente eles falam que você cai num lugar da fila aleatória. E acabando isso, eles mesmo sem lançar lotes extra, aí realmente não tem como você conseguir ingresso, só realmente se alguém te passar e essas coisas. E normalmente o evento ocorre uma vez por ano, né? Ocorreu em 2020, aí 2021 e 2022 não teve o evento, e aí foi fazer em 2023. A gente ainda não tem informações do ano que vem, mas a gente acredita que pode ter sim. Então, se você quiser ir no Tudum 2024, fica ligada nas redes sociais do Netflix, enfim, até nas minhas redes sociais, porque eu posso postar quando eles lançarem e tudo mais. From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood. And that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong. That I'm not who I used to. Meu cabelo ficou assim, mas já ficou interessante. E é isso. São mais ou menos 7 e pouco. Simplesmente a gente indo 7h45, saindo de casa 7h45. A gente achando que a gente era louca por acordar cedo. Já tem gente lá, então falou que já tá cheio a fila pro auditório. No caso, a gente vai entrar primeiro no pavilhão, então vamos rezar pra tá, pra gente ser uma das primeiras na fila. Maybe it's a good thing, got a good thing coming, it's a good thing that we're not who we used to be. E estamos aqui. É o seguinte, odeio perguntar informação porque ninguém nunca sabe de nada. Meu, esse evento, tipo, tá planejado faz quanto tempo? Por que não direcionam as pessoas pra falar, ó, aqui é tal lugar, aqui é tal lugar? Eu já fico nervosa, sabe? Sou cardíaca. Dá um oi. Tá, olha essa fila. Tudo. Gente, estamos perto, vai dar 11 horas agora.
uma hora pra abrir os portões, né? Rezando pra ver se eles abririam mais cedo, porém nada ainda. A gente tá relativamente num lugar bom, orgulhosa do nosso lugar. Simplesmente a Nicole sabendo jogar pau mal. Tipo assim, que é isso? Gente, já fomos em 3 ativações: Bridgerton, Outer Banks, Casamento às Cegas. Gente, isso aqui é enorme. Isso aqui é enorme, tem como não? Meu, igualzinho! Igualzinho! Acabamos de dançar e viemos dar uma passadinha na escola Nevermore aqui. Muito bom. Gente, estamos a caminho do auditório agora, 2 horas, fizemos a maioria das coisas que a gente queria fazer e é isso, a gente tá muito feliz. Gente, eles podiam ter feito lugares mais perto um do outro.